escrevi 50 mil definições de design, passei a vida inteira tentando definir design. Os designers todos passam a vida inteira sem saber explicar o que é design. A palavra design, eu entendo que venha de desenho, com G-N-O, italiano, século XVIII. Desenho, forma, função. Quem rege a função? Um bom design é um design que cumpre a sua função. O negócio ser bonito e não funcionar, para mim, é um mau design. O designer gráfico, principalmente, ele faz tradução visual do que tem que ser dito, através de imagens. Se for bonito também, ótimo. Agora, o importante é ser funcional. Uma capa de disco boa vende o disco. Se o produto for ruim, não. Beatles podiam lançar uma capa que fosse, até uma capa branca, sem nada, que é uma capa genial. Mas vamos dizer, uma capa sem nada. E vendeu. Se puder ter a conjunção do produto bom com uma capa boa, Abbey Road, fantástico, melhor ainda. A formação na arquitetura, já desenhava antes de fazer arquitetura, mas a partir daí, quer dizer, a arquitetura me abriu espaço para eu poder fazer até o design gráfico melhor, porque a arquitetura te dá uma noção geral, artísticas e estruturais. Você tem que saber fazer a imagem, fazer com que ela seja atraente, mas não se preocupar também se ela vai vender ou não vai vender. Você tem que fazer, na verdade, eu acho que ela chegar ao público que é o público que gosta daquele artista, entendeu? Então, assim, você tem que fazer essa conexão. Quando eu entrei na Abril, em 67, como estagiário, ouvi do seu Vitor Tibita, o dono da empresa, um conselho. E por alguma razão eu ouvi. Ele me disse, olha, que você não pode fazer o que fazem os ilustradores, os jornalistas que acham que o trabalho deles termina na redação. Só começa. O teu trabalho começa mesmo lá embaixo, na gráfica. E eu fiz o que ele pediu. Desci lá embaixo com os grandes artesãos das artes gráficas. Eu aprendi a fazer tudo. Retocar fotolito, sabia como era um clichê burilado, relevo seco, faca gráfica, aprendi tudo. Então, quando eu fui fazer minha carreira, que foi a partir de 70, claro, quando eu fiz a história da música popular brasileira, na Abril Cultural, eu fiz um trabalho gráfico, para aquele período era um trabalho revolucionário, do ponto de vista assim, da distribuição das imagens, da pesquisa iconográfica. Sempre soube, isso para mim é fundamental. Quem define a técnica são as ideias. Então eu usei todas. Você pode dizer, eu usei patchwork, eu usei retalho de pano, usei faca gráfica, usei escultura, colagem, eu fiz tudo, né? Relevo seco. E usei, por exemplo, fiz capas com espiral para ser um caderno, caixa de lápis de cor, claquetes para Fátima Guedes. O medo pode matar o seu coração, água de beber. É uma opinião pessoal, mas eu acho que as capas de rock brasileiro superaram em muito, em grande parte das capas dos nossos maiores compositores. Caetano, Gil, Chico. Chico tem capas memoráveis do Elifas Andreato. Gil tem algumas capas também interessantes, mas talvez quem melhor fez foi o Elifas Andreato, nessa época, antes da nossa geração. A música popular brasileira, quando eu comecei com uma geração maravilhosa de grandes criadores da música. Em teatro e literatura foi a mesma coisa, mas a vitrine, a música, foi uma vitrine que de alcance, né, muito maior. E eu me tornei o desenhista dessa geração de músicos, grandes músicos, né? Eu tenho que agradecer todos eles pela confiança que tiveram no meu trabalho, e a liberdade que me deram para trabalhar, para criar, porque graças a esta liberdade
que afrontava, de certa forma, as gravadoras, os departamentos comerciais, porque esse negócio de marketing não existia. Tinha o diretor comercial, o diretor artístico, e o diretor comercial era o cara que vendia. Tem até uma história curiosa do Chico. Eu fiz a capa da Ópera do Malandro, era um álbum duplo, eu aluguei um vagão de trem, arrumei um modelo, vesti um modelo de malandro, fotografamos no vagão o malandro dormindo, dentro aquele cenário terrível de um fundo de uma casa muito pobre, com criança e o malandro dormindo na parte de baixo de uma beliche. O malandro, na dureza, senta à mesa do café. Quando eu levei a capa para o Chico, eu levava sempre a capa pronta. Eu levava pronta, a gráfica montava, para mim só faltava o disco. E eu fazia isso já para o sujeito ficar meio intimidado, para não ficar me pedindo outras opções. Bebe um gole de cachaça, acha graça e dá no pé. Aí chegamos lá, o sujeito, o cara do comercial falou, pô Chico, isso não vai vender nada. Ó, não tá você na capa, teu nome tá desse tamanhinho, né? Não tem como vender. Aí o Chico calmamente disse assim, olha, aqui a gente sabe fazer disco, música, capa, agora quem vende disco aqui é você, velho, se vira. O garçom no prejuízo, sem sorriso, sem freguês, de passagem pela caixa. A capa de disco nos anos 70, era eu e meu irmão, a gente não comprava os discos de Emerson, Lake Palmer, essas bandas todas. A gente gastava todo o nosso dinheiro em comprar disco importado, porque as capas eram mal feitas brasileiras, eram mal impressas. Em geral, a contracapa era preto e branco, então eles deterioravam a capa original. Então nós comprávamos discos importados. A capa dos Rolling Stones, por exemplo, Stick Fingers, que está cumprindo 50 anos hoje, eu acho, que tinha um zíper. No Brasil ficou horrível. Era uma foto da capa, não tinha o zíper. Então nós gastamos dinheiro e compramos a capa original do Andy Warhol. A gente tem até hoje a capa original de zíper. No caso específico de Caetano, ele deliberadamente ele homenageou, copiou capas dos Beatles, porque o Caetano branco foi depois que saiu o Beatles branco. Aliás, todo mundo copiou os Beatles, né? Depois, qualquer coisa, a capa é idêntica. É uma releitura do Let It Be, dos Beatles também. A mesma tipo de letra em cima, moldura preta, ou seja, e não necessariamente uma capa boa, é só uma capa que a gente sabe que existiu. A capa do Joia, talvez nessa época, da grande época de Caetano, a capa Joia seja mais interessante, até porque é um desenho dele mesmo, foi proibido na época, ele estava nu na capa. Mas se for pensar também, o John Lennon tinha lançado uma capa nu, ele nu com a Yoko, Two Virgins. Com a vinda do rock, das bandas de rock, e com a vinda dessa nova geração, que nós não fazíamos capas para as celebridades da música brasileira, teve essa possibilidade, dessa abertura, já que são roqueiros, são jovens, vamos fazer capa com esses meninos também. Então era todo mundo da mesma turma. Na faculdade de arquitetura, vai um monte de gente que não sabe o que ia fazer. Como a maioria dos adolescentes que entram na faculdade, sabe mais ou menos. E aí lá tinham muitos artistas, alguns trabalhavam em teatro, outros em cinema, outros fazendo design gráfico. E eu entrei, fiquei nessa turma do design gráfico. E aí eu com um amigo meu chamado Luiz Stein, a gente começou a fazer trabalhos gráficos para grupos de teatro. E a gente fazia os cartazes. E aí trabalhava muito assim nessa área do teatro amador, assim, vamos dizer. E aí um desses grupos que a gente trabalhava resolveu fazer uma banda e foi um sucesso. Sabe essas noites você sai caminhando sozinho, de madrugada, com a mão no bolso?
Você fica pensando naquela menina. Você fica torcendo e querendo que ela estivesse. Aí finalmente você encontra o broto. Que felicidade. Que felicidade. Você convida ela pra sentar. Muito obrigada. Garçom, uma cerveja. Só tem choro. E aí nós fizemos a capa desse grupo. E aí, a partir daí, abriu um campo pra gente, que foi o campo do design gráfico, em capa de disco. Você não soube me amar. Você não soube me amar. Mas o estado de espírito deles naquela foto, o berro, apontando o dedo e aquilo... Claro, você já pegava a capa com a música na cabeça. Quando eu peguei a capa, tava ali o Você Não Soube Me Amar. Tava ali, parecia que ventava a capa. Com quem eu sentia isso antes era com a Rita Lee. Aquela capa dela, que ela tá assim olhando para trás, escrito Rita Lee. Engraçado, eu olhava para Rita Lee, olhava para minha mãe e dizia: esse pessoal da Rita se diverte mais do que o pessoal aqui da minha mãe. Capas da Blitz eram marcantes. As capas do Legião Urbana, os Paralamas, que também era do Ricardo Leite. Excelente, capa do Selvagem. Não sei te dizer quantos discos eu fiz, mas eu diria que era meu disco, porque eu fiz muito disco. Muito disco. Quando eu faço listas assim, porque de cada artista eu fiz vários. Por exemplo, Biquíni Cavadão eu faço até hoje. Desde o primeiro disco do Biquíni Cavadão até hoje, devem existir pelo menos uns 15 discos, no mínimo. Zé Ramalho, até onde eu contei, foram 7. Não sei se tem mais. Paralamas foram 5. Para mim, design gráfico é arte. É arte demais da conta. É muita arte. É uma coisa linda, eu amo isso. Eu quero que se dane quem acha que design gráfico não é arte. O que é arte? Design é arte, pra cacete. Só não se compara à música, porque a música é a melhor coisa que o ser humano já fez, a única coisa que Deus deixou para nós fazermos. Porque entre um trovão e o Steve Wonder, eu sou mais o Steve Wonder. Nas escolas, nas ruas, campos, construções. A música popular do Brasil, na época, na pior fase do regime militar, ou na mais sangrenta dele, a voz nacional contra essa barbárie era a voz da música nacional. E nem sempre ela era política ou politicamente engajada. Não, ela era uma manifestação da cultura do país, do povo do país, né? Para amigo, me perdoe, por favor, se não lhe faço uma visita. Foi um processo rico, divertido. Não há quem diga, não há nenhum que você procurar que não diga para você: olha, era um tempo difícil, muito complicado, mas a gente se divertiu muito. Porque a censura era estúpida, burra, né? Os censores, os generais eram muito burros, né? E a gente conseguiu sempre driblar. Era metáfora aqui, era uma alegoria ali, mas a gente fez. Tem uma capa do Martinho, do disco Origens, de 73, 72, que tem o Martinho na frente, atrás é o Martinho com cigarro. Bom, eles proibiram a capa porque aquilo era uma indução ao consumo de maconha. Eles viam fantasma em tudo. Eu trabalhei, fiz jornal, dentro da redação haviam censores, e a gente pôde ver como era estúpido, como era burro. Era uma delícia você enfiar um Dom Paulo Evaristo Arnes na capa do jornal Opinião, depois do cara ter aprovado, né, sem a cor, né, que você punha na gráfica. E aí você vai para a gráfica, faz uma aplicação de cor vermelho do cardeal,
Aí tu sai da máquina, pronto. Aí o problema era dele, porque ele que ouvia o Coronel Bandeira assim, malhar ele. Eu me formei na PUC em comunicação visual, era chamada na época. Me formei em 78, logo em seguida já fui para Londres fazer meus estudos de fotografia e cinema na London International Film School. E depois fui para Nova York fazer meu mestrado em Communication Arts e na New York Institute of Technology, e também estudei na School of Visual Arts, entre outros com Milton Glaser, que foi um dos grandes mestres do mundo na área de design e de conceitos. E desde 83 eu estou de volta no Brasil. Voltei para o Brasil e imediatamente comecei a trabalhar na Som Livre, gravadora, que na época era bastante poderosa e que não só lançava os discos de novela, como tinha um cast bastante eclético e bom. A efervescência cultural do rock brasileiro no começo dos anos 80, com todas as bandas que hoje são clássicas, né, que todo mundo conhece, Barão Vermelho, Blitz, Legião Urbana, Capital Inicial, Paralamas, todas essas, víamos nós também, que todos nós, cada um fazia capa para um grupo, era quase que estabelecido. Blitz fazia as capas com o Luiz Stein, Gringo Cardia, Legião Urbana fazia com o Ricardo Leite. As pessoas queriam, de qualquer maneira, fazer com alguma coisa, transformar o Brasil, de alguma maneira, mostrar que o Brasil estava antenado, e quem era jovem tinha muito mais essa missão. Porque quem era mais velho já estava um pouco cansado da luta, de lutar durante a ditadura inteira, entendeu? Então, a minha geração foi a geração meio que chegou na abertura, na caída da ditadura, entendeu? Como apresentar um Brasil moderno, antenado, entendeu? Assim, e esquecer um pouco daquela dor que todo mundo trabalhava antes. Então, foi esse momento que foi uma explosão pop no Brasil, de música, de cultura jovem mesmo, sabe? Então foi uma época extremamente criativa, de descobertas e de aproveitamento e de experiências únicas. Por isso, se você pegar mesmo essa época de capa de disco dos anos 82 até 90, são algumas das capas mais criativas na história da capa de disco do Brasil. O que é legal é o artista gráfico, ele tem que ser invisível, ele não pode aparecer mais que o artista que ele está fazendo, né? E assim, aquele negócio, a gente está dando uma continuidade ao trabalho, você não está sendo uma agência de publicidade que está fazendo o lançamento incrível, você tem que ir no trabalho artístico, né? Eu sempre tentei ir por esse lado. Aquelas pessoas que veio, querem derrubar, dizer, ah, isso aí não é arte, isso é embalagem. Você fala, então tá, então você acha isso, faça assim, entendeu? Eu não acho isso, não trabalho desse jeito. Já aprendi também que, por mais que você tenha ideia no minuto, é melhor não falar, porque parece que aquela ideia, ideia de um minuto não é boa. Pensa mais, então eu finjo, muitas vezes eu finjo que passei o fim de semana pensando e apresento a mesma ideia que eu tive na hora que eu estava conversando com as pessoas. E Carne Crua foi bem assim, eles deram lá as ideias deles eram péssimas, horrorosas, e depois eu apresentei a minha, né, do peixe no liquidificador, que simbolizava de uma maneira mais crua mesmo, mas todo mundo sabe o que poderia acontecer, menos o peixe, né? O peixe é o único inocente daquela capa, daquela foto. Porque o peixe não tem ideia do que poderia acontecer caso o liquidificador fosse ligado. Susto instantâneo. Nós brincávamos entre nós. Muita gente sempre perguntou o que aconteceu. Eu falei, bom, depois a gente ligou para ver quanto tempo o peixe durava. E durou menos de um segundo. Não, o liquidificador não funcionava. É só mock-up. Isso aqui é uma embalagem especial do As Cidades, do Chico Buarque. Então, ó. Isso aqui é a língua da Birmânia, essa língua aqui. Eu misturei várias cidades. Isso era uma coisa especial. Então o disco As Cidades era o Chico, as quatro etnias aqui. Dentro ainda tinha ele de índio.
primeiros Photoshops. E aí, assim, como elemento, eu coloquei várias fotos de viagens minhas, assim, ó. Através do Chico, foi uma coisa autobiográfica minha, entendeu? Assim, das coisas que eu gosto. Eu botei esse mapinha porque eu sei que ele gosta de fazer mapinhas de cidade, meio fica brincando de ser urbanista, entendeu? Então eu falei, ah, vamos fazer uma cidade aí. É uma cidade fictícia, do futuro, isso aqui não é nem uma cidade, é meio uma misturada de coisas, entendeu? É, a gente, o Frejá nos chamou para fazer a adaptação para CD do primeiro disco do Barão Vermelho, que completou 30 anos em 2013, se eu não me engano, ou 14. Aí quando eu falei, mas por que estão relançando esse disco agora? Ah, porque está 30 anos desse disco, 30 anos. Você não tem uma marca? Não, então eu vou fazer uma marca 30 anos do Barão. E fizemos aí. Isso aqui foi de grátis para eles, pelo prazer de fazer mesmo. E é uma sorte, né, ter o B e o O. E todo mundo sabe Barão, todo mundo sabe que, no Brasil todo mundo é que nem Stones, todo mundo sabe do que se trata. Agora, essa capa ficou pronta e faltava a foto do Chico. Aí o Chico, na época, ele trouxe a Pi, uma irmã que mora no Recife, fotógrafa, porque ele não gosta de fotografia, não gosta de fotógrafo. Então, ela fotografava ele de manhã e ele estava sempre com o olho inchado, sempre não gostando. Nesse disco está Vitrines, uma das músicas mais lindas que ele já fez. E eu queria essa capa como se fosse um reflexo de um rosto no vidro, de uma vitrine. Era essa a ideia. E não saía. Eu peguei as três fotos, vim pro laboratório, montei, limpei todas aquelas áreas que apareciam rugas, enfim, e fiz esse espectro aqui como se fosse um reflexo na vitrine. E mandei montar a capa tal como está aqui e fui e levei pro Chico. Ele surtou. E ficou tão contente, porque era uma pressão muito grande, 82, uma pressão grande, não saía foto, saía foto. Quando eu cheguei com a solução, fora que uma desta parte é uma capa linda, né? Fora as brincadeiras que tem aqui, consegui fazer a história, a origem de cada signo, né? Tem uma capa riquíssima. Esse é um disco que eu gosto muito, que é do Lu Santos, que é o Assim Caminha a Humanidade. Que eu usei esse desenhista Posadas, essas figurinhas, que é um desenhista mexicano, final do século XIX, início do século XX. Eu fiz essas letras à mão, então isso aqui tudo eu gosto muito de fazer isso. Fiz no Lulu, fiz também aqui no Paralamas, nesse disco chamado Severino. Na verdade, a gente pegou o trabalho do Bispo do Rosário. Parece que o bispo que fez a capa, não fui eu, assim, entendeu? Mas não tem problema, a ideia era essa mesmo. O nome do disco era Concertos para Cordas e Máquinas de Ritmo. Então, eu me lembrei que tem um concerto escrito que é para orquestra e máquina de escrever. Então, a orquestra acompanha uma máquina de escrever. Aí eu pensei na máquina de escrever, que a tecla da máquina de escrever tem dois Gs, tem o G maiúsculo e o G minúsculo. Então eu fotografei a tecla da máquina de escrever e com as cordas. Essa é uma capa feita para o autor Gilberto Gil, é um artista que sustenta uma capa dessa. Não só o Gilberto Gil, quanto o público de Gilberto Gil. Cássia Aérea. O empresário falou, ela estava careca, ele falou, careca, não consigo vender ela careca, todo mundo tem rejeição, você pode botar uma peruca, alguma coisa, sei lá. Aí eu chamei o Duda Molinos, a gente colou uns cabelos nela, assim, fizemos um cabelo, assim, super bacana nela, que não era uma peruca. Também ela não foi com a roupa que a gente tinha combinado. Aí eu fiquei olhando para ela, falei, o que a gente vai fazer? Vamos tirar a roupa dela, ela fica só de calcinha, já a gente vai ser uma foto legal. E essa camisa aqui, por exemplo, é a camisa do Duda, do maquiador. Que ela não tinha nenhuma, para não ficar com o peito de fora, a gente falou assim, traz a camisa do Duda aí. E essa camisa, ela virou
Hoje em dia é um item de colecionador, disputadíssimo. A gente imprimiu algumas dela, entendeu? E era uma coisa de um clube que ele nadou lá em New Jersey. Tipo, eu nadei no clube da ACM, entendeu? E aí virou uma coisa assim, as pessoas assim, nossa, que incrível, quer dizer, tudo é aquela coisa da intuição, né? Essa arte gráfica sempre recebeu influência de fora, mas também tem muito da nossa, do nosso desenho popular, do nosso artesanato. Eu tenho, por exemplo, uma paixão por isso, né? Pelo artesanato, pelas coisas que gente muito simples consegue fazer com as mãos, cara. Isso é uma coisa muito rica. E vai desde o sujeito mais simples, lá no Alto do Moura, em Pernambuco, até o Samico, que é altamente sofisticado como gravador, né? Então, eu acho que a arte gráfica no Brasil, ela conseguiu fazer essa mixagem. Fui aprender a fazer marchetaria pro Paulinho da Viola, né? Eu fui lá, eu peguei um velho artesão do Liceu de Artes e Ofícios, e aí com uma má vontade danada, esse material aqui, que é de 70 e... Caramba, é muito antigo, é de 79. Essa madeira já tinha 50 anos. Paulinho é marceneiro e eu queria fazer uma surpresa para ele. Essa marchetaria é uma técnica dificílima e muito sofisticada. Quando eu terminei, ele reconheceu que tinha algum jeito para isso. Você vê o que a arte gráfica te proporciona. Quando eu entro para a Belas Artes, onde todo mundo queria ser artista, né, entre arte, artista plástico, né, os professores mesmo diziam, você não é artista, porque eu mudava o estilo de desenho. E era, nós tem que ter um desenho só. Aí eu ia no Pasquim, encontrar com os cartunistas dos Pasquim, eles também diziam, você tem que ter um estilo, Enfio tem um tipo de desenho, Ziraldo tem outro tipo de desenho, tem que achar o seu traço. Aí eu falava, porra, o professor lá diz que eu tenho que ter um estilo, o outro aqui diz que eu também tenho que encontrar, não sei o quê. Eu falava assim, e eu gosto de desenhar todos os estilos. Depois eu fui entender, porque eu não era um artista plástico, nem era um cartunista, eu era um designer que me utilizava de desenhos para me comunicar. E o meu desenho, em determinado momento, né, o design gráfico ele tem isso, né? Ele tem que se adequar ao código de linguagem do seu público. Aquela peça tem que falar com aquele público, senão ela não se comunica. Já tive discussões quando eu estava na Som Livre, design que eu convidava para fazer capa, que diziam que não, a capa quem faz, a capa é minha e não do artista. Não, a capa é do disco do artista. Então você não adianta, você não vai fazer uma capa com uma estética punk para o Ivan Lins, por exemplo. Um produto de design, ele eminentemente ele tem que traduzir de uma maneira visual aquilo que ele está embalando. As linguagens, elas na verdade, a minha capa de disco, pelo menos, ela está a serviço do disco. Por exemplo, eu fiz uma época, virei o rei do pagode, né? Porque eu já transitei em todo gênero e adoro isso, né? Eu falo assim, você não tem vergonha? Não! Adoro, se tiver, pô, já fiz pagode, já fiz sertanejo, já fiz balão mágico, dominó, já fiz tudo isso que você possa imaginar. Quando a gente é muito novo, tá começando, entendeu? A gente quer seguir uma linha, uma turma, assim. Só, eu quero ser dessa turma o resto da minha vida, quero ser dark, assim, o resto da minha vida. Aí, chega ali na frente e acabou o público dark e o teu campo de trabalho, quer dizer, e também já mudou o mundo, né? Ou de outro jeito. Então, quer dizer, você tem que estar aberto. Eu aprendi a não ter preconceito com os estilos de música, de conversar com pessoas diferentes e saber e respeitar isso.
Se um artista emociona algum grupo de pessoas, ele tem uma coisa que ele fala que é forte. E isso eu aprendi muito, porque quando eu era jovem ainda, eu achava que ia ser só um estilo, ia fazer um estilo de capa. Depois eu comecei a ver, não, eu falei assim, o interessante é você trabalhar com artistas diferentes e cada um tem um ponto de vista diferente que vai complementando. São maneiras de ver o mundo muito diferentes. Essa capa da Marisa Orth, que é o romance número 2, eu queria, na verdade, como ela trabalha com uma coisa do brega, do falso, assim, né? O falso brilhante, vamos dizer assim. Eu sempre que passo lá em São Paulo, na Consolação, vejo aquela loja Yamamura cheia de lustres ligados, assim, parece diamantes. Eu falei assim, não, tem que ser, essa capa tem que ser naquela loja, tem que fazer a Marisa, não enfiar ela lá no meio daqueles lustres, assim, entendeu? E ver ela, assim, ela tá trabalhando uma coisa do brega chique, assim, vamos dizer. Meu marido não fui eu. Insanidade temporária. Vamos dizer assim, é diamante pobre, né? É assim, falar assim, nossa, é tão lindo aquilo, né? Eu consigo ficar horas parado olhando aqueles lustres, assim, porque é encantador, é sedutor. Na verdade, a capa de disco, ela lida com um momento do artista, que o artista quase sempre está tenso. Porque ele, às vezes, domina muito bem a música dele e mesmo assim, ele está inseguro se aquilo vai ser bem aceito ou não vai ser bem aceito. Tem a coisa de aceitação, né? Saber se você vai dar, se aquele disco vai dar certo ou não, se ele vai fazer sucesso ou não, se as pessoas vão gostar ou não. A gente tem essa coisa. Todo mundo que é artista, no fundo, gosta de fazer algo que as pessoas apreciem, né? E o artista de música, que está exposto a uma mídia muito de massa, ele tem essa cobrança com ele mesmo. Então, quando ele termina de gravar o disco, que ele está num campo onde ele tem domínio, que mal bem é a área dele de atuação, quando ele vai para a capa, ele não tem domínio. A maioria das vezes, alguns até tem uma boa interface com isso, até boas sugestões e tem uma boa visão. Mas muitos não têm. Eles estão ali com muito medo, porque aquela capa que vai sair vai representar aquele projeto. Tem uma coisa muito engraçada com capa de disco, que eu nunca vi ninguém falar, mas que eu sempre comento, que é o seguinte. Capa de livro, ela de tempos em tempos, ela é revista. Tempos em tempos, sai uma edição nova, muda-se a capa de um grande clássico. Capa de disco, ela não muda. Ela é permanente, ela é parte do projeto musical. Você não imagina pegar uma capa dos Beatles, Sgt. Pepper's, jogar fora aquela capa e lançar uma nova versão agora com uma capa nova. Isso não existe. Ela faz parte do disco, né? Então ela tem essa relação intrínseca com a música muito forte. E o que você fizer, pro bem ou pro mal, vai ficar permanentemente vinculado com aquele disco. Tem que ver primeiro com quem eu vou trabalhar, como é que é esse trabalho, o que ele fala, de que assuntos ele fala. Depois eu tenho que ouvir a pessoa que eu vou trabalhar junto. Quais são as ideias dela, podem ser ideias boas ou ruins, mas tem que falar tudo. Falar o que gosta, o que não gosta. E aí eu começo, na verdade, depois eu tenho que ganhar uma permissão daquela pessoa de poder fazer as misturas. Você conseguir uma permissão para um ok, você tem que ter uma maneira de seduzir a pessoa, né? Você tem, na verdade, sempre que trazer referendos do que a pessoa falou também, porque senão não adianta. Se você fala só seu ponto de vista, a pessoa vai se sentir excluída. Se é um processo criativo conjunto, você tem que trazer, nessa sedução, você tem que trazer no seu conceito, tem que ter elementos que aquela pessoa falou que tem a ver com ela. Artista é assim, artista trabalha muito com ego, e ego tem que ser, assim, isso é normal, não há defeito isso. Isso aí é condição. Um artista tem que ter ego, senão ele não aguenta
um milhão de pessoas olhando os defeitos dele, assim, vendo se ele é bom, se é ruim, se é genial, entendeu? Então, tem que ter um ego muito grande para poder entrar num palco e ficar olhando todo mundo e falando com certeza. Um bom exemplo de processo criativo foi uma capa do Biquíni, Cavadão, chamado Zé. O disco se chama Zé. E aí eu conversando com o Bruno, o Biquíni, o Bruno me falava assim, não, a capa é o seguinte, o Zé, todo mundo é Zé. Todo mundo é Zé de alguma forma. Ou seja, todo mundo é ignorante de alguma coisa, né? Todo mundo não sabe, não dá para saber tudo, né? Mas por outro lado, olha como é que as coisas são engraçadas. Eu tinha feito já umas três capas deles antes dessa, e eles diziam para mim que eles não eram reconhecidos na rua, porque eu não usava foto deles nas capas. Que eu sempre achei que capa de rock não precisava ter foto do artista. E eu continuo achando. E eles achavam que tinha que ter a cara deles para serem reconhecidos e tal. A gente anda pela rua e ninguém nos reconhece. Falei, você tem que ir mais no Chacrinha, cara. Porque aí é que você vai ser reconhecido. Quando você tem essa exposição, que você é reconhecido. Então, tem que sair mais na imprensa, tem que dar mais entrevista, porque não sei o que, não sei o que. Tá. Não é a função da capa ficar mostrando como é que é o seu rosto. Se eu perguntar assim para você, qual é a capa do Pink Floyd que você lembra? Você lembra da capa que tem os quatro Pink Floyd na capa? Não lembra. Agora que tem a vaquinha, que tem o prisma, você lembra, entendeu? Então, assim, é muito mais fácil ter um ícone desse, forte, simbólico, para poder, inclusive, o teu amigo falar, você é um disco do Pink Floyd, tem uma vaca na capa. Isso é muito forte, muito mais forte. E aí eu fui essa discussão, mas eu estava sempre discutindo isso com eles. E aí eu falei assim, tá bom. Então eu tive uma ideia que foi botar eles sentados numa cadeira dessa de girar, como eu estou sentado aqui, e tirar uma foto de frente, depois girar um pouquinho para cá, continuar tirando a foto daqui, depois daqui, depois daqui, fazer um giro de 360 graus com cada um deles. E eu botaria na capa, muito até inspirado na capa do A Hard Day's Night, dos Beatles, que tem a carinha dos quatro Beatles em posições diferentes, fazendo caretinhas, fazer eles todos como se eles estivessem girando. Então tinha foto deles de costas, de lado, de frente, de todos os lados. Falei, eu vou fazer isso aqui e vocês vão ser conhecidos em todos os ângulos, até de costas. Não vai poder mais dizer que eu não botei vocês na capa de costas. E eu tinha essas fotos no estúdio e comecei a fazer, então, uma ilustração para entrar no encarte, que seria a cara desse Zé hipotético, que era um personagem que eu estava criando. Então eu comecei a pegar as fotos que eu não ia usar nesse giro, separei, e comecei a recortar e fazer a colagem. A partir do rosto deles, eu criei uma cabeça de um Zé. Então a boca do Bruno, tinham três bocas, era uma coisa meio Picasso, sabe? Todo fragmentado, cubista, sabe? Então, um negócio interessantíssimo essa capa. E aí eu entreguei esse negócio todo para eles, e eles falaram, pô, isso aqui é forte para burro, mais forte que a tal da outra coisa, né? Pô, aí começaram a rever a posição de querer ter aquilo na capa. A gente joga aquela a tal giro para contracapa, que foi o que acabou virando. E aí eu... Mas aí o disco foi adiado. Vamos adiar o disco. Naquela época as coisas eram mais lentas. Adiou-se por 2 meses. E aquela colagem que eu tinha feito ficou encostada no estúdio, né? Eu ficava olhando todo dia para aquele negócio, aí de vez em quando eu ia lá e colava uma coisa a mais. Aí comecei a resolver colar coisas que seriam associadas ao Zé. Então eu falava assim, Zé não tem telefone fixo, ele usa orelhão. Aí pegava uma ficha de telefone, colava uma ficha de telefone lá. O Zé, ele... Ah, o Zé, coitado, o Zé, ele joga no jogo do bicho, cara. O cara tá sempre tentando dar uma virada e tal, ganhar um dinheiro extra aí. Aí eu pegava lá uma filipetinha daquela de jogo do bicho e colava lá. E fui aí colando coisas. No final virou uma colagem que era não só a cara dele, como as coisas. E ficou muito rico. E foi um processo que foi sendo construído. E é uma das capas que eu adoro. Adoro essa capa porque eu me lembro desse processo criativo que foi sendo construído lentamente, dia após dia. Eu saía na rua, olhava e falava, isso aqui é coisa de Zé. Aí levava para casa, todo feliz. Eu ficava uma alegria só. No final já estava que nem um mendigo catando coisa na rua, procurando coisa em lata de lixo para poder... porque achava que tinha que haver com o Zé, entendeu? Embaixo as leis. Que leis?
tem uma coisa que acontece muito com o design gráfico, é que muitas vezes uma peça, um trabalho de design gráfico, ele fica conhecido pelo objeto que ele se projetou em cima. Quer dizer, se foi uma capa de disco, por exemplo, vamos pegar uma capa de disco dos Beatles, não do Sgt. Pepper's, mas uma capa de disco do começo dos Beatles. Ela é icônica, mas ela é icônica porque ela é dos Beatles, não porque ela é icônica em si. Então, uma característica do design gráfico é que as coisas que ficam muitas vezes estão vinculadas ao que foram, né? A capa do disco do Velvet Underground, da Banana, que talvez seja a capa de disco mais icônica do mundo, ela é o que ela é, primeiro porque ela foi feita pelo Andy Warhol, e segundo porque o Velvet Underground virou o Velvet Underground. Se ele não tivesse virado, talvez ela não fosse o que ela ficou. Então a gente não consegue dissociar esse valor que vem do passado, que fala que essa peça virou uma peça reconhecida. Muitas vezes ela está vinculada ao objeto ao qual ela se referia. $26 in my hand. Up to Lexington. O design gráfico tem essa característica meio ir na cola, assim, sabe? Não o design gráfico, a relação que as pessoas têm. Acho que isso influencia na perenidade de algumas coisas. Gosto muito desse do Zarp, que eu gosto muito, o Oberheim, que é do Tom Oberheim. Muito bom aquele lá. Comprei esse Karma aqui também por causa do Herbie Hancock. Eu vi ele tocando, eu sou fã do Herbie Hancock. Eu gosto de Herbie Hancock mais do que eu gosto de mim. A capa do Beats Brew do Miles Davis é uma coisa antológica. Para muitas pessoas, a capa mais bonita que já foi feita. É uma obra de arte. Quando o cara é bom de som e ele consegue se expressar visualmente, normalmente você tem aí um ícone pop, né? Quando juntam as duas coisas, quando as duas coisas são reunidas, fica muito forte. De todos os músicos que eu trabalhei, o que mais cuidava disso de uma maneira natural, mas já vinha tudo junto, foi o Tom Zé. Parece que a música, claro, vem primeiro, mas já vem a roupa, já vem o palco, já vem o jeito que a coisa será escrita. De uma maneira geral, os artistas todos hoje se preocupam. Não conhecia um cara, faz o que você quiser aí. João, faz a capa depois, tudo bem. Não existe isso. Agora, tem gente que o negócio parece que já vem junto. E de todos com os quais eu trabalhei, o Tom Zé é quem tem isso mais estabelecido no seu processo artístico. Todo artista gráfico que se preze tem que ficar atento para isso. A modernidade é fundamental como ferramenta. Agora, alma. E essa coisa de inspiração também. As pessoas endeusam muito essa história da inspiração. Inspiração, cacete, meu, é trabalho. Você tem que ralar muito para fazer um desenho bem feito, para você descolar uma marca precisa, né, que traduz aquela a essência da empresa. É muito trabalhoso, é muito difícil, né? Os meninos hoje, eu vejo, por exemplo, que eles têm uma visão um pouco mais ampla, assim. É inevitável, né? A comunicação no mundo hoje é uma coisa
tudo que aconteceu em tempo real. Você viu em tempo real tudo, né? Isso tende a avançar, a evoluir. E aí o compromisso, acho que ficou, além de mais difícil de você situar dentro de uma influência, de uma cultura, porque ficou muito diluída nessa... Porque, na verdade, são influências diversas, de vários tipos, e a informação, ela é uma influência muito pesada, porque é uma carga absurda de informação permanentemente que você precisa filtrar. E aí, quando você cai num papel em branco, quando você precisa parar, aí o tempo tem que ser adestrado para aquele teu momento de fazer a coisa, você é um momento em que você já tem praticamente tudo, já a influência já veio de todo lado. Aí eu acho que funciona uma coisa que a gente chama de talento. Tem uns que tem, outros que não, né? Porque isso sempre valeu, mas agora vale mais. Ainda faço algumas capas hoje em dia, quer dizer, como eu falei, eu acho que o meu trabalho de design gráfico, ele foi para vários lados, assim. Tem uma crise de imagem, acho que, na música, assim, entendeu? Porque com essa coisa de antes era o LP, depois o CD, hoje em dia é a internet, assim, algumas pessoas vêm, outras não vêm, ou só o som chega. Eu acho que tem uma coisa, assim, que é um momento diferente, que a gente está ainda aprendendo como é que vai ser. Quando a capa era desse tamanho, você podia, né, enfim, ter um discurso aqui, depois passou para esse tamanho. Agora que a gente vê a maioria das capas mais ou menos desse tamanho, assim, né, nos aplicativos e no celular, cara, eu acho que ela tem que graficamente saltar aos olhos. Eu acho que tem que ser um desenho que você saiba que desse tamanho ele vai funcionar. Aquela capa com o olhar e tal, apenas e tal, tudo bem. Se ela for vista assim, ela vai funcionar, mas ela deve funcionar pequeno. Isso que seria um grande design. Esse é um grande desafio do design contemporâneo, é fazer com que uma coisa funcione do tamanho de uma joia, só que não tem a resolução de uma joia ainda. Música é ar vibrando. Só que música não nasce em árvores. Música é manifestada através das pessoas. E essas pessoas vêm vestidas de alguma maneira, se apresentam de alguma maneira, em algum momento publicam fotos ligadas ao projeto de alguma maneira. Então eu creio que o design continua se manifestando. É que nós nos acostumamos a pensar sempre, quando a gente pensava em música, pensar num formato físico, né? Ou vinil, ou um cassete e tal. E isso continua existindo. Por exemplo, eu sou sócio de uma empresa que cuida de lojas digitais de artistas. A gente fabrica 10 mil itens diferentes, 8 mil diferentes e 2 mil a gente compra de fora. Então, o que quer dizer isso? Vou pegar um exemplo típico. Uma artista, ela lançou um novo disco dela. Ela faturou R$6.000 com esse disco. Só que a loja dela, no total, todos os outros produtos ligados a esse disco, a essa música lançada, faturou mais de R$60.000. Ou seja, a música acabou ficando pro nosso mundo, assim como o desfile de moda está para o mundo da moda. A Chanel não depende do seu faturamento daquele desfile. Aliás, ela paga para fazer aquele desfile, só que aquele desfile pauta o que vai acontecer, pauta as lojas. Como a música continua tocando e nunca se ouviu tanta música no planeta, nunca houve tantos fones, tanta caixa de som e tal, a gente acaba consumindo essa música do ponto de vista visual através de outros produtos. Tem a camiseta, tem a caneca, tem o mousepad. E tem o moletom. Tudo isso você compra por quê? Por causa da música. Então, na verdade, as coisas mudaram um pouco de lugar, mas você continua precisando e querendo ter o artista ou uma interpretação visual daquela obra sonora de alguma forma, né?